Acaba com o samba, não, vamos conversar com o samba, já com o samba. Olá, amigos do Encontro com a Justiça. Hoje, o nosso programa vai ser muito especial. É a primeira vez que um presidente do Tribunal de Justiça se dispõe a vir ao nosso programa e prestar contas de sua administração. Então, é uma alegria muito grande, desembargador Henrique Figueira, começar este programa onde Vossa Excelência se dispõe a vir ao nosso Encontro com a Justiça, que hoje tem como intérpretes e como repórteres a advogada Alessandra Santos, que é da Comissão da Verdade da Escravidão, desembargador João Batista Damasceno e a repórter Rogéria Cardial. E nós queremos saber, presidente, como é a sua vitoriosa administração. Claro que ainda faltam alguns meses, Vossa Excelência ainda tem algum tempo para fazer mais do que já fez. Vossa Excelência, que tem uma experiência fantástica no nosso programa de saúde, como presidente da Mútua dos Magistrados, e que chegou de mansinho na administração do tribunal e está fazendo uma administração maravilhosa. Quais são os pontos-chave para essa administração como presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro? Boa tarde, Ciro, Damasceno, Alessandra, Rogéria, muito obrigado por estar aqui com vocês. É um prazer muito grande. Eu acho que não existe uma receita, mas existe um comportamento, uma ideia, que é jamais fazer as coisas sozinho e jamais pensar só numa ou outra pessoa ou num ou outro grupo. É pensar o tribunal de todos, para todos e por todos. É pensar num tribunal que preste o melhor possível o serviço em favor da população, que atenda os anseios dos magistrados e atenda os anseios dos servidores. Eu acho que nós trabalhando com esses três grupos, dá para fazer alguma coisa boa. Eu acho que a linha mestra é por aí. E nunca trabalhar sozinho, sempre trabalhar em grupo, com pessoas, opiniões, respeitando todo mundo, aglutinando as pessoas. A administração não pode ser de A, de B ou de C. Desde a Mútua eu já trabalhava assim, quando eu fui presidente do nosso plano de saúde. Nós temos que trabalhar em conjunto. E com essa transparência e com esse trabalho coordenado, Vossa Excelência tem demonstrado ser uma pessoa, apesar da grandeza e da seriedade do cargo que ocupa, uma pessoa absolutamente popular. O senhor é um torcedor muito, muito aguerrido do seu Botafogo. O senhor é um sambista, né? Concorreu recentemente a uma disputa de samba enredo da Escola de Samba São Clemente. E o senhor tem uma preocupação muito grande com o social. Esse é o segredo? O senhor não se encantou com o cargo de presidente do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, que é um cargo muito importante, e continua com as suas preocupações de uma pessoa humilde, de uma pessoa tranquila, uma pessoa do diálogo? Esse é um dos segredos da sua boa administração? Pode ser. Eu tenho por norte, né, tratar todo mundo bem, olhar para todo mundo, ver o que as pessoas precisam, onde é que eu posso, de alguma forma, contribuir para alguma coisa. Eu acho que a gente tem que ter essa noção social. E esse viés de cuidar da parte social realmente é o meu ponto principal da administração. É onde eu mais foco a minha função de presidente. Orgulhoso demais de ser eleito por nossos colegas, orgulhoso demais de exercer essa presidência e de alguma forma poder ajudar com a sociedade. Presidente, presidente, vendo a cultura do samba, que é uma cultura negra, dá para se perceber que o doutor tem esse olhar racial, essa preocupação com essa população, esse olhar
Um ano, né? E chegou ao nosso ouvido, né, uma fofoca, que o doutor também está idealizando uma orquestra aqui no TJ. E aí nós gostaríamos de saber, essa orquestra, ela vai ser composta pelo judiciário, pelos servidores, ou ela vai também estar aberta a essa população, que por muitas das vezes nasce com esse sonho de estar numa orquestra, poder tocar um instrumento, mas não consegue ter essa oportunidade, essa porta aberta. Isso é um programa muito bonito, né? Montar uma orquestra do Tribunal de Justiça. Ela começa trazendo todos os nossos servidores, ou magistrados, o nosso público interno. Mas nada impede que ela receba, faltou um tocador de tuba. Né? Então nós precisamos trazer alguém de fora para compor uma orquestra. Tem todos os instrumentos, tem um naipe imenso de cordas, sopros. Né? E a gente precisa ter todos eles. Se dentro do tribunal nós não tivermos músicos que se interessem em participar da orquestra, certamente vamos buscar lá fora, isso é, sem dúvida. Ainda nessa questão, da questão racial, podemos dizer assim, recentemente, né, o senhor teve em visita lá no Instituto Pretos Novos, no IPN, e aí fiquei sabendo sobre essa parceria, né? O nosso prefeito também está engajado nessa pauta. Queria que o senhor nos contasse um pouco sobre essa parceria aí com o Instituto Pretos Novos, essa questão toda da reparação, né? Dos escravos aqui no nosso Brasil, aqui no nosso Rio de Janeiro. Olha só, semana passada eu estive lá e fiquei encantado com o que vi. É um trabalho de pessoas abnegadas que dão a vida pela trazer um pouco de história, de cultura para a nossa cidade. É impressionante o trabalho que eles fazem. E estamos celebrando um convênio para que, no cumprimento de penas, os apenados, a prestação de serviço à comunidade, vão para lá, para trabalhar com eu não vou falar com a parte arqueológica, mas pelo menos com a parte de museu, de orientação das pessoas. Eles recebem várias e várias escolas públicas e particulares, alunos, todo dia tem turmas de alunos que vão lá. Então, essas pessoas vão prestar um serviço para a comunidade, esses apenados, com uma ideia de recuperação, de conscientização da posição da deles na sociedade. Né? Eu acho que isso é muito, muito interessante. O senhor estava falando ali no início com o desembargador Ciro sobre os desafios, né, da gestão. E quais seriam os maiores desafios aí dessa sua gestão? A questão da informática, a questão da administração, a questão do social? Eu acho que é social. Né? É claro que a administração, ela atua em várias frentes. Né? Nós temos uma gama imensa de campos para gerir, para atuar, e temos várias diretorias que desempenham maravilhosamente suas atividades. Mas, por exemplo, a parte de informática, nós vamos terminar este ano com o tribunal 100% informatizado, sem processo no papel. Né? É um compromisso que o desembargador Milton, na presidência, assumiu 4 anos atrás. Nós, com o CNJ, nós estamos cumprindo essa obrigação assumida lá atrás. Na parte social, nós fizemos esse trabalho todo. Né? Tem o NAI, que é uma coisa espetacular. A obra começou semana passada. O problema disso é a burocracia. Né? A burocracia atrasa muitas coisas. Né? Nós vamos criar, ali na Rua Ceará, um centro, colocar todos os locais do menor infrator. Eles vão ficar ali com atendimento psicológico, assistência social, tratar dele, da família e ensinar uma profissão. Vamos fazer cursos profissionalizantes. Um dos cursos, ali, esse local, é a primeira estação férrea da cidade.
é a Estação Francisco Sá, que a cidade antigamente era lá no centro dela, era em São Cristóvão. Então ela fica pertinho da Quinta da Boa Vista, de São Cristóvão. No bairro Imperial de São Cristóvão. No bairro Imperial de São Cristóvão, exatamente. Então a ideia é fazer cursos de restauro de monumentos com esses garotos, com esses adolescentes, infratores, dar um ofício para eles e eles próprios restaurarem aquele prédio. Isso é uma ideia que nós temos, né? É pena que a administração vai acabar e isso, nós não vamos conseguir, tomara que as próximas administrações sigam esse projeto, né? Eu acho que é um projeto muito bonito. Eu queria voltar uma questão, né? Falando das coisas boas, das relações internas. Eu não estava no Estado e recebi de várias fontes um encontro seu com um congresso, acho que de oficiais de justiça. Né? Você foi aplaudido. Né? Eu recebi isso de várias fontes. Né? E o que foi aquilo? E como é que você se sentiu, né, diante daquela recepção, né, de servidores da justiça? É daquela forma, era só do estado do Rio de Janeiro, que era do Brasil, eu não entendi bem, mas eu vi um conjunto de pessoas efusivamente te aplaudindo, te recepcionando, e eu achei isso muito interessante. Eu nunca vi um presidente de tribunal de justiça ser aplaudido, né, por ser eventuário, e olha que eu já estou no 29º ano da magistratura e advoguei 6, aliás, um dos primeiros espaços que eu fiz foi contigo, você recentemente ingressado na magistratura, numa vara de família em Niterói. Né? O que foi aquilo? Como é que você sentiu aquilo? Explica pra gente ali, porque eu achei muito interessante aquilo. Recebi de vários amigos, repassei para vários amigos e ninguém soube explicar efetivamente o que aconteceu. Você poderia... Aquilo foi um dos momentos mais emocionantes da minha vida. Era um congresso nacional de oficiais de justiça. E eu fui convidado para a abertura, né? Fiquei numa sala separada e me chamaram. Quando eu entro no salão, tinha acho que 300 pessoas, começou um aplauso, todo mundo de pé. Eu tomei um susto ver aquela situação. Falei, que isso? Né? A gente não podia imaginar uma coisa dessas, mas vai lá para um programa quase que protocolar. Né? Eu tive uma recepção que foi impressionante. Eu fiquei embargado, não conseguia falar, assim, marejado, porque foi uma emoção... E deu para ver isso. Impressionante. Eu fiquei assim, o que está acontecendo? O que é isso? Presidente, nessa caminhada de abertura que a sua administração colocou... Desculpa, só uma coisinha. Depois eu fui no congresso do Sindicato de Justiça, que eu também não sei se algum presidente já foi convidado. Se foi convidado, se aceitou comparecer no congresso do Sindicato de Justiça. Estive lá e tive a mesma recepção calorosa de todos os serventuários. Foi outro momento de muita emoção que eu senti na minha vida. Olha, dessas relações de serventuários... Não teve o susto da primeira vez. Foi um susto, né? Mas foi de uma emoção imensa. Presidente, esse assunto de relação de serventuário com o presidente de Tribunal de Justiça, deste Tribunal de Justiça, eu já vi muitas dessas interações, mas não dessa natureza. As que eu vi é um pessoal dando volta aqui no tribunal. Pois é, presidente, esse reconhecimento realmente, que o senhor merece pelo que está fazendo, e essa abertura que o senhor tem proporcionado na sua administração, o senhor criou um instituto chamado Residência Jurídica. A gente conhece a residência médica. O que o senhor quer fazer com a criação desse instituto? É uma abertura maior, quer dizer, fazer com que estudantes de direito conheçam a nossa estrutura e possam vir servir como residentes aqui? Como é esse projeto, presidente? Não é só estudante de direito. Tem um artigo na lei que abre para qualquer ramo profissional. Isso aí, na verdade, a Procuradoria-Geral do Estado, o Ministério Público, a Defensoria já tem esses programas instalados na área jurídica. E nós trouxemos para cá, fizemos um projeto de lei, implantamos, estamos em fase de implantação, né? Já foi sancionada a lei, e colocamos um artigo dizendo assim, não, pode ser para qualquer atividade. E a gente precisa muito trabalhar com assistente social, psicólogo.
técnicos de informática, médicos, são várias, é uma gama imensa de atividades que nós temos aqui dentro da justiça, que toda a sociedade está aqui dentro, né? Toda a sociedade se vai representar aqui dentro nos processos, nas nossas atividades. Então, isso vai trazer para... Veja bem, o tribunal tem hoje cerca de 12 mil servidores, 13 mil servidores nós fizemos do concurso, ou por outro. O presidente Cláudio abriu um concurso, por causa da pandemia ficou paralisado, nós encerramos esse concurso, demos posse a bastante gente e vamos dar, sem parar, posse mais servidores. Nós temos 3 mil estagiários e temos 5 mil contratados. A ideia é pegar uma mão de obra absolutamente qualificada, que são os residentes jurídicos. Quem são os residentes jurídicos? Quem faz mestrado e doutorado. Ou seja, já tem nível superior. E eles vão trabalhar auxiliando um juiz, auxiliando numa perícia, na área psicológica, na área social, em qualquer área. Esse projeto do NAI, imenso, que a gente está fazendo, começando lá atrás, nós vamos usar muito isso, né? E ele fica 2, 3 anos aqui e vai embora. É uma mão de obra qualificada, é uma oportunidade de nós trazermos gente especializada sem prejuízo dos nossos servidores, porque nós temos um quadro imenso e altamente qualificado de servidores, mas que é muito pouco. Nós já tivemos aqui, acho que 15 ou 18 mil servidores, hoje estamos com 12, 13 mil. Sobre essa, o senhor tem alguma previsão de contratação, né, dos técnicos judiciários e também dos oficiais de justiça avaliadores? Tem uma previsão de chamar essas pessoas que já estão aí aprovadas? Não, nós temos feito chamadas constantes, né? Oficial de justiça é que eu tenho um pouco de receio de chamar, eu já falei isso para eles. Precisa. Agora a gente está precisando muito de oficial de justiça. Mas o problema não é o agora. O problema é que você contrata uma pessoa, você emprega uma pessoa, traz ela para o serviço público e ela vai ficar aqui durante 30, 40, 50 anos. A informatização vai levar a que todas as citações, intimações, não sejam mais entregues pessoalmente por carta. Elas vão pelo... zap, eletrônica. Qualquer sistema que seja, e-mail, zap, isso então vai ter muito menos trabalho para o oficial de justiça. Ele vai continuar precisando fazer uma penhora, fazer um arresto, né, uma busca e apreensão, certos atos que são impossíveis, nós vamos precisar do oficial de justiça. Mas para aqueles, você vai citar, vamos supor aqui o banco. Você manda um e-mail para ele, já está citado, ele responde aqui, você não precisa mais do oficial de justiça, segue um papel na mão, que nem tem mais papel, segue para ir lá fazer a citação, e não tem necessidade disso. Então, a gente precisa ter uma programação muito cuidadosa, o que vai acontecer com o tribunal no futuro, porque a gente precisa do oficial de justiça hoje, precisa, mas daqui a 10 anos, 5 anos, a gente não vai precisar tanto. Deve precisar de menos oficiais do que nós temos hoje. E vamos fazer o que com os oficiais de justiça? Presidente, o senhor tá falando aí dessas inovações, o senhor está investindo muito na questão da inteligência artificial. Como é que vai haver essa intervenção do nosso sistema processual e das nossas atividades judiciais? O que é a inteligência artificial que o senhor está investindo tanto? Bom, tem uma inteligência artificial, nós estamos com um projeto pronto, que é espetacular, vai ser entregue agora. Nós criamos um sistema de mediação online, junto com a PUC do Rio de Janeiro, e pegamos para fazer esse projeto piloto, a Light. A Light tem cerca de 90 mil ações em andamento no nosso tribunal. Vê como é que é possível uma empresa ter 90 mil ações, né? Não tem sentido uma coisa dessa. Então, nós pegamos ela,
estamos fazendo um monte de perguntas e Damasceno sabe bem disso, que é, são os toi, que a gente vive julgando lá, né? Nas varas cíveis, nas câmaras cíveis, aquele... Julguei 15 anos na sétima vara cíveis do Iguaçu, pelo menos uma meia dúzia de casos de toi por semana. Pois é. E continua julgando aqui. E continua julgando aqui no tribunal. Eu já trabalhei em escritório que trabalhava com várias concessionárias, inclusive a Light, são muitas ações. Não, 90 mil ações, isso é inimaginável. Mas daí um então, debate presidencial. Desculpa, a ideia é a seguinte: o consumidor entra no sistema, fala assim, eu tenho uma ação e de toy. Qual é o seu problema? Ele vai colocando, vai conversando com a máquina, vai falando, respondendo a máquina, as perguntas, fazendo, e no fim vem uma proposta de acordo. E essa proposta de acordo, ele aceitando, leva para o juiz homologar. Ou seja, nós vamos tentar, inclusive na fase pré-processual, reduzir a quantidade de processos nessa linha. E a mesma proposta com relação ao SPC, o SPC está no debate presidencial, né? Todo mundo está preocupado com os endividados do Brasil. 60 milhões. Isso. É, 60 milhões de endividados. O senhor pretende também investir com inteligência artificial nesses endividados do SPC? Sem dúvida. Sem dúvida. É, nós temos o modelo. É a questão de você definir as perguntas, é só uma adaptação. Você define todas as propostas que aquele negócio direcionado, negócio bancário, a SEDAI, por exemplo, Águas do Rio, né? são várias frentes que nós podemos agir. É nesse sentido. Presidente, eu tinha uma pergunta que o presidente já respondeu, que era em relação à saúde mental do judiciário. E trazendo esses profissionais, que como eu penso sempre, né? É difícil uma pessoa sair da sua condição de poder, não vai virar para o colega e falar, olha, estou meio depressivo, estou com problema no relacionamento, olha, não estou conseguindo focar. Tendo esses profissionais já vindo nesse novo programa, nesse novo projeto, vão ter esse olhar e vão criar projetos, né, dinâmicas em grupo, onde esse profissional, onde essa pessoa do judiciário vai conseguir ouvir dentro dessa dinâmica e entender que ele precisa procurar ajuda sem que ninguém precise chegar até ele e o constranja. Uma outra pergunta é relacionada a essa nova era, né, informatizada. Nós sabemos que nem todo mundo da população, cidadão, tem acesso à internet. E muitas pessoas, incrivelmente, nessa era, não têm nem um celular. Eu sou professora, eu tenho alunas que muitas vezes elas vão à aula no ponto facultativo porque nós não temos como informar que não vai ter aula. E essa pessoa não tem acesso à internet, não está ligada às redes, não sabe nem que é um ponto facultativo, muitas vezes, o que está acontecendo. Então, como que essas pessoas vão conseguir acesso a essa justiça? Os ônibus itinerantes vão continuar nos locais e nesses pontos? Essas pessoas vão conseguir acessar esses papéis para que elas possam entender? Muitas vezes é dificultoso até o juridiquês que a gente fala delas entender. É, quanto mais acessar a internet, entra aqui no home, vai lá e clica em tal local, vai lá e acessa. E as lan houses, que era muito a nosso braço direito da população, hoje em dia quase não existem mais. Então como vai ser para essas pessoas conseguirem acesso à justiça? Muitas pessoas têm as questões com a Light, né? Que é diversa, às vezes em uma rua inteira, quase toda essa rua recebe esse toy, injustamente, covardemente, dessas pessoas, né? E muitas vezes elas não têm nem a quem recorrer, porque chegam no poupa-tempo, entram no sistema. E é o que elas vão, acabam desistindo de entrar com esse processo, acabam pagando essas taxas, né? Uhum. E morais. E aí, como poderia acontecer com essas pessoas? Eu quero dar uma sugestão: criar um portal de entrada. Temos um prédio abandonado aqui na frente, o antigo Museu da Imagem do Som, né? Um prédio tombado, né? Tem olho esse museu danado. Nós poderíamos fazer um portal de entrada para atendimento dessas pessoas que não têm acesso. Se quiser, né, contribua para fazer uma coisa. Pode pegar, pode ser estagiários, pode ser essa turma que vem aí, né, vai fazer a residência, né? Porque aí nós temos, não é só o caso de quem não tem acesso à internet, não. Nós temos casos, situações de pessoas. Tem a pessoa que não tem documentação, né? Tem gente que não tem registro, se não conhece bem isso. Tem muita gente que aqui no entorno
né, da cidade do Rio de Janeiro, ainda não tem energia elétrica. Eu acho que nós poderíamos pensar alguma coisa, um portal de entrada, né, para atender esses casos dos excluídos. Aí nós poderíamos chamar dos excluídos da justiça, né, dos excluídos dos acessos. Isso aí nós atuamos muito, você falou, Rogério, com a justiça itinerante. Nós, há meses atrás, 4, 5 meses atrás, fizemos na Ilha Grande. Chegamos aí em comunidades indígenas, lá da Ilha Grande. Registramos uma infinidade de pessoas, resolvemos milhões de problemas. Né? A justiça itinerante é o nosso braço mais perto dos necessitados. Como é que ficou a produtividade do tribunal nesse período aí de pandemia, os servidores no home office, os magistrados também? Como é que foi essa repercussão do home office, a produtividade do tribunal? Isso foi um pouco na pergunta da Rogéria. Nós tivemos uma produtividade espetacular. O tribunal conseguiu se reinventar, né, conseguiu, vamos dizer, trocou de pneu com o carro andando, como se costuma falar, né? E nunca tivemos problema de despachar processo, julgar processo. Foi muito bonito o que o tribunal fez, né? Que todos os magistrados, todos os servidores, todo mundo fez um esforço concentrado fantástico por conta da pandemia. Mas a pandemia acabou. A pandemia acabou e as pessoas têm que voltar ao antigo normal. Né? A parte, vamos dizer, de informática, ela não pode servir para o servidor, para o juiz ficar em casa. Nós já baixamos atos para os servidores todos voltarem já há bastante tempo. Não, a informática é um braço, é um instrumento a favor das pessoas, da população. Se você tem algum problema, alguma dificuldade, estou falando do servidor e do magistrado, tudo bem. Mas o lugar da gente é aqui. Nós temos que vir trabalhar aqui. Né? Outro dia eu peguei um magistrado, fui lá no cartório, estava tudo fechado. Mandei chamá-lo, falei assim, você veio aqui nos últimos 2 anos? Eu falei assim, 3 vezes ou 4 vezes. Ah, mas minha produtividade aumentou. Eu falei assim, ótimo, aumentou, tem que aumentar mesmo, tem que trabalhar. Mas você tem que atender as pessoas. Tem a pessoa que não tem celular, a pessoa que não tem acesso à informática, ela vem no balcão. Agora, eu acho que a institucionalização do atendimento, que a gente está falando, né? O cartório tem que estar aberto, o juiz tem que estar presente. Por isso que eu acho que a ideia de criar um portal de acesso permanente, institucional, pode ser até 24 horas. Né, já que nós temos o plantão, claro. Né, eu acho que isso analisa, e quem não puder ir, né, é o ônibus, ou o ônibus não está naquela semana ou naquele mês, ele tem um local de atendimento permanente. Vamos fazer um pequeno intervalo e voltamos em seguida com o programa Encontro com a Justiça. Apesar das sombras, das luzes.
mistério de peitos valentes, haja sangue em nosso peitão. Sangue vivo do herói Tiradentes batizou este audaz pavilhão. Mensageiro de paz, paz queremos, é de amor, laço, a força e poder. Mas na guerra nos transe supremos, desde devemos lutar e vencer. Liberdade, liberdade, abre as asas sobre nós, das lutas na tempestade, da que ouçamos tua voz. Do Ipiranga é preciso que o brado seja um grito soberbo de fé. O Brasil já surgiu libertado sob as púrpuras régias de fé. Eia, pois, brasileiros avante, verdes louros colhamos noções. Seja o nosso país triunfante, livre terra de livres irmãos. Liberdade, liberdade, abre as asas sobre nós, das lutas na tempestade, da que ouçamos tua voz. Voltamos com o Encontro com a Justiça, hoje entrevistando o presidente do Tribunal de Justiça, desembargador Henrique Figueira. Desembargador, o Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro ganhou o prêmio Prioridade Absoluta. E eu fiquei muito orgulhoso com esse prêmio, merecido prêmio. E a sua administração realizou um sonho antigo meu, que foi a criação da vara de crimes contra crianças. Essa sensibilidade sua com a infância e a juventude vem de onde, presidente? E por que a criação desses mecanismos de proteção à infância e à juventude que justificou o prêmio que o tribunal recebeu? A gente tem que cuidar dos mais fracos. Nós que vivemos dentro de um poder, que temos uma certa força para atuar dentro deste poder, e só dentro deste poder, nós temos que olhar para quem tem mais necessidade, para quem não consegue ter voz, para quem não consegue se manifestar. E tanto que, eu acho que pela primeira vez, um presidente do tribunal chamou um juiz da infância para ser seu juiz auxiliar. Eu chamei um juiz da infância de Petrópolis para trabalhar comigo, exatamente porque eu queria muito foco nessa área. Eu acho que isso aqui é cuidar de quem precisa. Nós temos essa obrigação. E o idoso? Eu não tive tanta oportunidade, tanta condição de cuidar. O idoso tem que ser olhado também lá para nas próximas administrações. Nós temos, do tribunal, nós temos que olhar para o idoso, infelizmente. É muita coisa, não dá para você ver tudo, né? Mas com relação à criança, realmente nós fizemos um trabalho bastante grande e tomara que frutifique, continue firme. Presidente, é nítido a emoção pelo doutor Esbolsa ao falar desses projetos. Tem um projeto muito interessante que acontece aqui no TJ, que é o programa do Justiça Cidadã, onde os líderes comunitários vêm e têm um entendimento. Não seria uma proposta de trazer entidades e órgãos que lutam pelo interesse dos menores, outros interesses, terem acesso a cursos também, para que possam também ter essa ligação direta também ao TJ para trazer as suas demandas? É uma ótima ideia. Gostei da ideia, Rogério. A gente pode pensar em alguma coisa. Eu estou no final de gestão, né? Sai em fevereiro, mas a gente pode colocar essa semente aqui. A ideia é muito boa.
O senhor também criou aqui um programa chamado Braços Abertos para a Adoção. A adoção é um tema sempre que chama muita atenção, há muitas crianças abandonadas, há muitas crianças necessitando de família. Esse projeto, como ele deve ser apresentado ao nosso público aqui? Isso é uma oportunidade, e é uma oportunidade mesmo, que todas as pessoas interessadas em adotar tenham mais facilidade com todo o processamento, que as pessoas... Você foi juiz da infância durante anos e anos, né? O processo é lento, muitas vezes é burocrático. A coisa que mais atrapalha a administração pública é a burocracia, né? Às vezes de proteção da própria máquina, e nessa área da adoção existem muitos entraves que podem, se não forem bem cuidados, podem levar a alguma mais interpretações, né? Mas a ideia é essa, que as pessoas tenham mais facilidade no processo de adoção. Há um edital, né, que o senhor revogou ou suspendeu a eficácia. Um edital de remoção sem que as varas tivessem sido previamente ofertadas para promoção. Né? Quando alguém, né, trouxe o caso, né, à ciência, através do e-mail corporativo, né, o senhor revogou o edital e lançou um outro edital. As administrações, eu nunca tinha visto um edital ser revogado. Não, aliás, eu escrevi isso lá. Eu sou muito crítico, né, das relações internas que estabelece aqui. Né, e para entender esse judiciário, eu tive que ler as relações internas que estabelece no seio desse judiciário, eu tive que ler muito Oliveira Viana. E eu nunca tinha visto um edital ser revogado e por isso o parabenizei. Mas republicado o edital, ainda remanesceram algumas críticas. Olha, essa vara não tinha sido oferecida, etc. É difícil fazer um catálogo do que foi oferecido, do que não foi oferecido, do que é para merecimento, do que é para antiguidade, a fim de evitar, né, essas celeumas e esses questionamentos, né, de eventuais vícios desses editais. Damasceno, o problema não é o catálogo. Nós temos todas as varas devidamente registradas. O que acontece então? Interpretação. O caso está submetido ao CNJ. Um grupo de magistrados entrou no CNJ se sentindo prejudicado. Mas não é possível reunir. Quando nós fizemos. Um padrão comum. Ó, daqui para frente vai ser assim. Ponto, vamos continuar. Quando nós fizemos o primeiro edital, vieram falar comigo e eu fiz um reexame de todas as vagas oferecidas. E realmente constatei que uma das varas tinha, eu tinha me equivocado. Ela era para ser feita remoção e não foi. As outras vagas todas, eu estou perfeitamente dentro do que eu entendo que está certo. Uma parte das vagas, elas foram abertas pelo critério de antiguidade. E o Supremo Tribunal Federal editou uma repercussão geral. Agora eu estou sendo muito técnico agora, né? Acho que a gente está saindo um pouco da parte... O Supremo decidiu e todo mundo tem que acompanhar aqui. Decidiu que toda vaga que abre por antiguidade não pode ir para remoção, tem que ir à promoção, movimentação vertical. E nós editamos, por conta desse regimento, nós fizemos uma modificação gigantesca na estrutura do primeiro grau e criamos a entrância única. Acabamos com cargos de juiz substituto desembargador e fizemos uma mudança radical aqui dentro. Depois disso, o órgão especial editou uma resolução dizendo que a vaga que for oferecida, a vaga de quem se removeu, do juiz que se removeu, ela necessariamente vai para a promoção. São esses dois tipos de vagas que nós estamos oferecendo para esses juízes substitutos. Agora, os juízes que entraram lá dizem, mas foi oferecida antigamente, quando eu não era juiz ainda. Foi oferecida porque a Lomã manda oferecer, e eu ofereci. E não faz nenhuma ressalva, tem que oferecer toda vez. Não, no segundo grau não tem essa celeuma. O segundo grau é diferente, mas o segundo grau é uma coisa só, né? Presidente, o que o tribunal tem feito? E mudamos totalmente o segundo grau também, né? O tribunal, numa sessão histórica, se dividiu o público e o privado e criou umas duas câmaras empresariais, partindo para especialização, que eu acho que
demoramos 35 anos, né? 34 anos. Eu votei porque... contra. Votou contra? Isso vai dar problema. Porque isso aí, a gente tinha que ter feito com a Constituição de 88. Quando criou-se o STJ, nós tínhamos já dividido o tribunal em público, privado e criminal. Né? Assim melhora a qualidade do julgamento. Né? Presidente, o que, que o tribunal tem feito que ainda pode ampliar com relação a nós mulheres, né? Com essa questão da violência doméstica e familiar, com a questão do assédio, o que, que o tribunal pode avançar aí nessa questão? Olha só, isso é uma preocupação constante nossa, né? Nós temos um cuidado muito grande em cuidar dos juizados especiais da violência doméstica. Isso é fundamental, o mesmo cuidado que a gente teve na criação da vara da criança, né, temos com o juizado da violência doméstica. Isso é muito forte. E fazemos campanhas, reiteradamente fazemos campanhas, cursos. O tribunal está sempre atento a esse problema da violência doméstica, que é uma chaga da sociedade, né? É uma coisa que não pode existir. Né? Presidente, em relação à diversidade de ver variadas pessoas, tanto portadores de necessidades especiais, quanto pessoas negras, quanto LGBTQIA+, quanto as mulheres, dentro do judiciário, existe a pretensão de se criar também um programa onde essas pessoas que vêm à margem da sociedade, que não têm as mesmas oportunidades, recebam uma preparação para que possam, de igual também, disputar essas vagas, poderem estar também no judiciário? Você fala em termos de concurso? Em termos de preparação para que eles possam chegar a esse concurso. Existem as cotas, que elas foram criadas como uma reparação histórica. Mas todas as pessoas que conseguem entrar nessa cota através de prova, muitas vezes não conseguem chegar até o final, porque tem casa, alimentação, trabalho, família. Então, assim, um olhar para essas pessoas, para que elas possam ter, ou através de bolsas, ou através de um amparo, ou através de um curso intensivo, para que elas possam lidar com sua vida do cotidiano e também poder ter essa oportunidade de chegar a um concurso, de entrar para fazer um concurso. Olha, isso eu acho muito difícil. Por quê? O tribunal, sendo um órgão público, ele tem que dar igualdade de tratamento para todo mundo. É claro que essas pessoas têm mais dificuldade, é claro que essas pessoas precisam de mais apoio, e por isso as cotas. Mas o tribunal preparar essas pessoas para elas ingressarem no concurso, eu acho que a gente estaria criando deixando a imparcialidade, entendeu? Criando um nicho que talvez não fosse bom. Não seria uma maneira de reparação histórica que o TJ poderia estar dando a essas pessoas, de uma oportunidade de disputar igual? Isso seria uma implementação de política que talvez possa ser desenvolvida, né, presidente, por outros órgãos da administração, do executivo. Do executivo, né? Não do judiciário. Então o próprio judiciário vai ter que julgar depois. Né? Pois é. Eu queria te fazer uma pergunta, presidente, sobre a ouvidoria. Né? Nós temos uma ouvidoria nesse tribunal, designada por um magistrado. Né? E eu, um tempo passado, eu vi um constrangimento, né, do colega magistrado. Ouvidor é só para ouvir, né? Não decide nada. Mas mesmo sendo apenas para ouvir, eu vi um constrangimento, né, da pessoa que exercitava a ouvidoria em se tratando de uma questão interna, né, do tribunal. Então seria interessante que a ouvidoria fosse empenhada por um agente externo, uma ouvidoria externa, e que apenas ouvisse e encaminhasse, e tendo maior autonomia para recepcionar a resposta e encaminhar a quem reclamou ou a quem remeteu a mensagem. Seria interessante uma ouvidoria externa? A função da ouvidoria é exatamente essa. É isso que ela faz e cumpre, né? Recebe uma reclamação, encaminha para o órgão de onde causador dessa reclamação e devolve. A auditoria, ela é organizada, é regulamentada pelo CNJ. Tá? Então, eu acho que nem adianta a gente pensar, a ideia não é má, não. De repente, alguém de fora, fora dos nossos problemas, pois é. Mas aí o CNJ que define essa linha de ação. Nós somos muito, vamos dizer, controlados. Sim. Né, pelo CNJ, você sabe muito bem disso, como que essa centralização
nacional da situação dos tribunais nos afeta, e afeta todos os tribunais. Mas a história do Brasil, né? Ela é pendular. Ora centraliza, ora descentraliza. Né? Mas em algum momento, inclusive, né, falando em centralização e descentralização, não tem coisa mais descentralizada e mais bela, né, na história do Brasil do que as escolas de samba. Né? E eu tomei ciência hoje, né, de que você tem um pé, né, que é um compositor. Fale disso também, eu acho que é bem interessante. Eu não conhecia essa sua, esse seu viés, essa sua vertente. Mas fale pra gente, que eu achei muito interessante. Olha só, todos nós temos uma vida muito estressante. Né? Julgar não é fácil. Né? É uma situação complicada. Então, nós precisamos, eu acho que eu preciso ter válvulas de escape. Por exemplo, eu jogo tênis 2-3 vezes por semana. É uma válvula de escape. Eu tenho algumas atividades, vamos dizer, extracurriculares. E uma delas é, todo ano, por uns 3 ou 4 meses, me divertir, sentar numa mesa de bar com um grupo de amigos e discutir um enredo, e dessa discussão sair um samba e a gente ir para a quadra para disputar. Isso faz parte da necessidade da gente espairecer. Né? Acho que é fundamental isso na nossa atividade. Acho que para qualquer pessoa, né? Todo mundo tem o trabalho, em geral, ele é muito rotineiro. A gente precisa ter válvulas de escape. O Botafogo é outra válvula de escape, né? A torcida pelo Botafogo. São coisas que a gente tem que ter para isso. Eu sei que é torcer para o Botafogo, embora eu não seja botafoguense, porque eu torço para um time que também só dá alegria e, eventualmente, quer dizer, nunca deu tristeza, né? E, de vez em quando, dá até alegria, que é o América. Então, eu sei o que é torcer para um time que não decepciona, né? Eu vejo o Ciro, de vez em quando, você já ouviu, né? Choroso, porque o Flamengo perdeu, porque eles são muito... Você já viu ele triste porque o Flamengo perdeu? Presidente, nós eu nunca vi o presidente, eu nunca vi o botafoguense triste, assim como nunca vi o americano triste. Querendo homenagear o senhor, porque o senhor há muito tempo que não vê um título. Mas nós, do programa Encontro com a Justiça, nós queremos lhe dar o título de melhor presidente desse tribunal, não, sem dúvida nenhuma. O senhor está conquistando esse título antes de terminar o seu mandato. Pois é. Justamente por esse seu perfil de humildade, de olhar para o social, de olhar para os mais fracos. E o senhor inovou também na questão da contratação do restaurante aqui do tribunal, que serve a todos os servidores e nós magistrados, uma comida de qualidade. Do público em geral. Do público em geral. Contratou o SENAC, que são aprendizes, né, que são pessoas que estão lá para aprender neste cenário gastronômico. E eu queria fazer uma sugestão, não sei se chegou aos seus ouvidos, que hoje alguns restaurantes estão fazendo a doação do excedente, não é do resto, não é da sobra. O excedente para as pessoas que têm fome. Nós temos aqui do lado, por exemplo, a Santa Casa de Misericórdia, que atende as pessoas por misericórdia, e que, se fosse possível estudar um convênio de que o excedente daqui do nosso restaurante fosse doado entregue lá para os pobres da Santa Casa ou os pobres de algum abrigo, de alguma instituição de idosos, né? Porque muitos restaurantes estão fazendo isso e a fome está aí batendo a porta de todo mundo. Está vendo só como é que a gente não pode administrar sozinho? Porque ninguém tem todas as ideias. Todo mundo tem ideias, trazem ideias. Você trouxe uma, Rogério, agora o Ciro trouxe outra. É isso, a gente precisa ter sempre a participação de todo mundo e sem, a palavra não seria bem essa, mas preconceitos, sem preconceitos, né? Abrir para todo mundo para a gente poder ouvir todas as opiniões, ouvir todo mundo. E essa é uma ótima solução. Eu vou falar com a diretoria da FEComércio para ver se eles fazem isso, se a gente consegue de alguma forma participar desse... Eu falei na Santa Casa, que é aqui pertinho, mas pode ser qualquer outra instituição. Não, tem várias instituições aqui no centro da cidade de abrigos de menores, abrigos de idosos,
A sua preocupação, presidente, com o meio ambiente. O senhor administra aqui uma prefeitura, aqui a energia que é gasta aqui, a água que é gasta aqui, o lixo que é recolhido aqui. Quais foram os seus projetos com relação à defesa do meio ambiente? Nós fizemos licitações, são 20 fóruns do Estado que vão receber teto solar. Aqui na frente, essas duas lâminas, três braços aqui da antiga lâmina 1. Na frente da lâmina 1, né, onde são as varas cíveis, varas fazenda, varas de órfãos e família, toda aquela área vai ser coberta com placas solares. Maravilha. E fora disso, outras ações sempre buscando cuidar do meio ambiente. Isso é fundamental. Nós temos... sabe que hoje o lixo é um fator econômico muito importante. É. E nós produzimos muito lixo aqui. Nós temos a arrecadação seletiva de lixo aqui dentro, né? O direcionamento aí, como é feito? Para onde vai esse lixo? Beneficia quem? Não sei, desculpa. Isso aí é uma coisa a se pensar. De cabeça não tem essa informação. Mas reduziu muito. Quando foi instituído, tinha muito papel, né? Não, deve ser. É para alguém. Eu só não vou dizer para quem que é direcionado, porque de cabeça não estou lembrado. Presidente, assim como tenho admiração pelo desembargador Ciro Darlan, sei que tem diversos projetos sociais e isso que torna ele cada vez mais ser humano, na sua função, na sua qualidade, em atender o público e representar. E visto que o doutor também tem esse mundo do samba, que com certeza lida com pessoas e comunidade, eu tenho certeza que isso faz parte do brilho dessa humanidade que tem o doutor, gostaria de parabenizar. Porque eu falo sempre que a gente, como sociedade, como cidadão, a gente frequenta vários órgãos públicos e depara com vários servidores. E eu costumo dizer que o que falta é sair do seu local e ir até essas comunidades, estar nesses espaços e ter esse olhar humano. Então, parabéns ao doutor, e eu acredito que deveria ser implantado isso dentro de todo o TJ. Das pessoas saírem do seu local e estar perto dessas pessoas e aprender a se apaixonar pelo ser humano também, abraçar as suas causas e fazer com amor. Então, parabéns. Muito obrigado. Obrigado. Subscrevo. Presidente, fale um pouquinho sobre o escritório social. O que é o escritório social que a sua administração criou? Escritório é uma forma da gente... dar um apoio à sociedade com questões vinculadas ao judiciário, né? A gente ter possibilidade de ajudar mais quem necessita de saber como tira uma certidão, como é que faz um registro, essa parte toda que as pessoas precisam desse apoio. E não sabem, nossa população carece muito de informação. Com essa administração compartilhada, o senhor delegou a segunda vice, a parte do sistema penal, a parte criminal, mas o senhor é o presidente e o senhor é um dos responsável, evidentemente, pelo aperfeiçoamento das audiências de custódia, que é a porta de entrada de um sistema perverso, cruel, um estado de coisa inconstitucional. Como é o olhar de Vossa Excelência sobre o sistema penitenciário do Estado do Rio de Janeiro? Se você sabe que minha vida inteira sempre foi na área civil, né? Minha experiência como juiz criminal foi muito pequena. Eu fiz essa divisão aqui por acreditar que seria, e acredito, e acho que isso deu muito certo, né? Primeiro de colocar, descentralizar o trabalho. É fundamental essa descentralização. A presidência é imensa, tem milhares de atividades. Nós não podemos abraçar tudo. Se nós temos desembargadores com tanta qualidade, competência, como você, como eu, como Damasceno, nós todos podem participar, né? E o tribunal escolheu um desembargador para ser o segundo vice-presidente, o desembargador Marcos Basile, e esse desembargador faz um trabalho fantástico, ele cuida de toda essa área. Com relação à audiência de custódia, eu acho que, no fundo, é uma segurança para o preso. Ela traz mais segurança
de que ele não está sofrendo alguma violência. Por isso que eu acredito que a audiência tem que ser presencial. Eu não acho que seja uma boa medida por videoconferência. Porque você muitas vezes não sabe como é que ele está naquele ambiente. Você está atendendo, fazendo uma audiência, que ele já está incluído no sistema. Não, ele tem que primeiro passar pelo judiciário. Isso determina a lei, né? Eu acho que é uma medida, vamos dizer, de garantia para o preso e de segurança mesmo para ele, né? E daí ele ter todos os seus direitos de defesa assegurados durante todo o trâmite processual a partir da audiência de custódia. O senhor ainda queria voltar à questão do seu encontro com os servidores. Agora em outubro, né, os juízes, os magistrados, né, os juízes e vereadores aposentados se reúnem na Maerge, né, tem um almoço regular. Os eventuários aposentados, normalmente eles perdem o espaço, né, perdem o pertencimento ao Tribunal de Justiça. Eles tiveram logo uma comemoração outro dia. E o senhor esteve também nessa comemoração? Aqui na sede do sindicato. Teve alguma demanda? Era alguma demanda ou foi só uma comemoração? Não. Que encontro foi este que o senhor teve com os aposentados? Como é que foi isso também? O sindicato faz regularmente uma reunião com os aposentados. Né? E alguma maneira com os magistrados? Exatamente. E me chamou para ir lá, eu fui e foi lindo aquilo, foi um espetáculo. Rever servidores com quem eu trabalhei. Eu estou no tribunal desde 88, né? E em janeiro, eu falei isso para eles lá, no dia que eu passei no vestibular. Eu falei, pai, passei no vestibular, parabéns, meu filho, amanhã no escritório. Então, quer dizer, antes mesmo de começar a aula na faculdade, já estava acompanhando meu pai advogado, né? Acompanhando meu pai nos fóruns, e conheci N servidores, encontrei alguns lá. Isso é muito bonito, isso é muito bom, né? Foi uma emoção muito grande. Né? Presidente Henrique Figueira, o programa Encontro com a Justiça, que já existe há 8 anos, está muito orgulhoso de ter entrevistado Vossa Excelência e de Vossa Excelência ter se dignado a vir aqui fazer essa prestação de contas de uma administração fantástica, uma administração vitoriosa. E nós queríamos que os minutos finais fossem dedicados à Vossa Excelência para falar com o nosso público, porque o programa ele é ouvido através do YouTube, assistido por milhares e milhares de pessoas que certamente ficarão muito curiosas em assistir esse programa e ver como um presidente tão humano se dispõe a vir na nossa rede social prestar conta de sua administração, responder a qualquer pergunta sem qualquer tipo de censura e tirar de letra essa entrevista como Vossa Excelência o fez. Os nossos agradecimentos, as palavras são suas, presidente. Meus amigos, eu estou muito agradecido. Eu acho que é até uma obrigação nossa, aqui eu falo como um administrador público, em vir prestar essas contas. Não chega nem a ser uma prestação de contas, mas conversar sobre o que nós fizemos, o que nós pretendemos para o tribunal, como nós organizamos o Tribunal de Justiça nesses 2 anos. É sempre bom falar da justiça, é sempre muito bom falar das pessoas que trabalham na justiça, das oportunidades que nós cedemos, dos nossos projetos, tanto sociais quanto institucionais, das relações que nós tivemos aqui dentro, mantemos aqui dentro. É uma alegria muito grande, Ciro, Rogério, Damasceno, Alessandra, estarmos aqui com vocês e falarmos sobre o Tribunal de Justiça, que é uma paixão, né? É uma paixão que a gente cultiva há quase 50 anos. Muito obrigado a todos. Nós aqui agradecemos, presidente. Esse foi o programa Encontro com a Justiça, onde entrevistamos o presidente do Tribunal de Justiça, desembargador Henrique Figueira. Tudo acaba em samba e o samba é de autoria do nosso presidente Henrique Figueira. Fala, presidente! Boa entrevista, né?